Obrigado. Rádio Rio de Janeiro e você, construindo um mundo melhor. A partir de agora, você pergunta e a gente responde. Ligue e participe. No ar, respondendo aos ouvintes. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes da nossa emissora da Fraternidade, estamos mais uma vez entrando lá com o nosso programa Respondendo aos Ouvintes. Não estranhe hoje, a voz está um pouco diferente ou muito diferente. Eu vou tentar falar o mínimo possível aqui hoje, porque a voz está muito ruim. Mas vamos lá. O programa, como você sabe, é interativo, por isso precisamos da sua participação. Você pode nos telefonar. Nosso número de telefone fixo, 3386-1400. A Leila já está aguardando lá a sua ligação. 3386-1400. Também o nosso telefone celular ou WhatsApp, onde você pode nos mandar mensagem pelo 98486-7633. As mensagens de WhatsApp, pedimos sempre que você mande mensagem de texto. Não temos como colocar aqui mensagens de áudio. E se possível, claro, né, sempre que possível, se identifique de onde você está falando, de que cidade, de que país, já que a gente tem gente que fala de muitos países além do Brasil, para saber para onde nós estamos falando, onde nós estamos chegando. E além do nosso Facebook oficial, o Facebook oficial da rádio, onde você pode participar conosco, basta você acessar a página da rádio na internet, radiorio.am.br, e lá clicar no ícone do Facebook. Ele vai te conduzir ao nosso Facebook oficial da rádio, onde você também pode participar conosco. Basta que você acesse e contacte. Pedimos que você compartilhe esses nossos programas com seus amigos, convide seus amigos para que possamos cada vez mais falar dos ensinamentos de Jesus para mais pessoas, para mais gente. Então, quanto mais pessoas chegarem, melhor. Nós te agradecemos antecipadamente por dividir, por compartilhar esse nosso programa. Lembrando que as questões que não são respondidas hoje ficarão para ser respondidas na semana que vem. Como sempre fazemos, começamos pelas questões que ficaram de semanas anteriores. Hoje até que temos poucas questões que ficaram. Na última semana foi feriado também, então não estivemos aqui. Então, mas temos poucas semanas aí da semana anterior. Tem poucas perguntas da semana anterior. Portanto, vamos começar por elas. Tem uma pessoa aqui, Miranda, que não deixou bairro nem nome e faz uma pergunta que se pode ou não, nos eventos das casas espíritas, né, fazer bingos, sorteios, etc, etc, etc. Mesmo que esse sorteio seja fora da instituição. Então, o que você pode dizer para esse companheiro? Lembrando que o Espiritismo não proíbe absolutamente nada, mas nos reclama a responsabilidade de todo o ato que fizermos. É, Paulo, ele já diz, tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Não é? E levando em consideração que a nossa condição moral ainda é de espíritos viciosos, nós temos que refletir e em tudo que nós vamos tomar decisões pertinentes à instituição religiosa, especialmente a espírita, que é o nosso caso, buscarmos o consenso dentro daquilo que nós estudamos, né? Qualquer dúvida em relação à nossa conduta dentro de uma sociedade espírita, seria interessante buscarmos uma consulta em relação à Sociedade Espírita de Paris. Kardec, ele promoveria, não é? Uhum. Nós não vamos poder apontar nem acusar, mas sabemos que nós temos uma responsabilidade. Uma sociedade, ela não anda por si só. Então tem um colegiado, tem uma diretoria, tem que haver um consenso. Agora, é certo, não é? Olha, a responsabilidade é de quem toma as decisões. Uhum. Lembrando ainda
que no livro Dramas da Obsessão, a dona Ivone Pereira, né, o doutor Bezerra através dela, ele narra que existem centros espíritas que estão sendo catalogados no além como clubes de espíritas na hora de lazer. Né? Os fins justificam os meios. Aquele que não chega no atendimento fraterno, ele às vezes vem para vencer vícios, ele vem cheio de mazelas e com determinadas tendenciosidades, que somos nós ainda somos o homem velho, ainda não somos o homem renovado. O homem de bem é a nossa meta. Então, o homem de bem que nós idealizamos, qual será a conduta dele em sociedade? É um estudo a ser feito. Agora, quando nós buscamos o Evangelho, nós imaginaríamos Jesus promovendo ou orientando na casa do caminho que os discípulos fizessem esse tipo de conduta? É relativo. É, você tem toda a razão. Ih, eu falei que eu não vou falar, mas é impossível, né? Eu vou ficar aqui, eu tenho que estar falando, não tem jeito. E me lembrei de algumas situações de consultório que eu atendo de pessoas dependentes do jogo. Então, as pessoas vendem tudo, elas falsificam assinatura, elas roubam coisa em casa, elas fazem tudo que possível para poder atender ao seu vício, atender à sua necessidade. Por isso, é muito cuidado, precisamos ter muito cuidado, você tem toda a razão. Porque desperta em nós a cobiça, exatamente, o desejo de ganhar, não é isso? E se fosse só aquilo que está ali, mas nós já trazemos o depoimento lá de trás, com vícios gravíssimos, em departamentos. Olha, quantas criaturas morrem por conta de agiotagem, que não deixa de ser um vício. Sim, claro. Né? Então, essa clientela que chega à casa espírita, tanto encarnada quanto desencarnada. É. Joma, alguma coisa a acrescentar? Olha, eu acredito que tanto no caso das rifas, como no caso dos bingos e outras particularidades, tudo fica dependendo da transparência e da lisura. Então, nós temos o feirão para o dia 3 de dezembro, em que lá haverá rifas, porque eles fazem doações que não dá para uma pessoa comprar. Às vezes é um objeto que custa 100 reais, 200 reais. Fica difícil você vender aqui de momento. Mas se você fizer uma rifa, várias pessoas vão contribuir, entendeu? Então é lícito, sim, é lícito. Para arrecadar recursos, no caso, para a progressão da rádio, para os centros espíritas. Agora, há necessidade da transparência e da lisura. Quer dizer, antes de encerrar a programação, sorteia, é feito sorteio. E de preferência em público, para que as pessoas perguntem, eu saio para fulano Beltrano. Porque houve certa vez, há muitos anos atrás, uma firma que fez grande sucesso no Brasil, de sorteios e prêmios, que foi descoberta, tanto que esse companheiro foi para o exterior, nunca mais voltou. Se voltar, prende ele. Porque ele colocava nas urnas, carnê em atraso. Na realidade, saiu o prêmio, mas a própria pessoa não ia pagar o prêmio porque estava com carnê atrás. Pelo amor de Deus, isso é uma falcatrua terrível. Então, a lisura e a transparência precisa permanecer. Mas, como o Valdemir muito bem enunciou, não há proibição. É importante a lisura e a transparência nesses atos. É, como eu disse, não há proibição. E há responsabilidade. Nós seremos responsabilizados, isso nos alerta Jesus, até pelos nossos pensamentos. Então, aquele que pensar em adultério, segundo Jesus, já adulterou. Então, até em pensamento, eu cometo equívocos. E essa questão, né, é muito delicada. Não tem outro meio, não tem outra opção. Se tiver outra opção, é claro, o Djalma está colocando aqui uma situação real, é um fato, ok. Mas se tiver outra opção, vamos buscar outras opções, porque é mais tranquilo. Olha, nós tivemos oportunidade de ouvir o Tadeu, ele dirige a uma instituição lá em Araxá, então ele dizendo que quando algumas coisas chegavam até ele, né, e o valor era muito alto e não havia pessoas que pudessem de pronto, ele procurava algumas empresas que se interessavam por aquilo e substituíam aquele valor com mantimentos, com gás e com coisas pertinentes à necessidade no hospital. Chico Xavier, quando ganhou um determinado carro, ele foi numa fábrica de macarrão e encheu a barriga das criaturas que estavam com fome. Trocou o relógio de ouro também por remédio, né? Então, é o que a gente precisa seguir. É o ideal, né? É a nossa ideal. Realidade deixa muito a desejar. É. A Ritinha Djalma, lá de Nova Iguaçu. Gostaria de saber qual a opinião da doutrina espírita sobre o adultério. E quais seriam as consequências para o adúltero? Olha, minha querida Riti, o adultério é uma falta gravíssima. Uma falta gravíssima. A doutrina espírita cataloga
o adultério como uma falta gravíssima, porque a perda de confiança, provoca a perda de confiança do casal, provoca a desagregação do lar, quer dizer, é algo perigosíssimo, né? É muito, muito perigoso isso. Então, eu acho que o importante é que as pessoas se respeitem mais, né? Há necessidade de um respeito mútuo. Então, quando ocorre o adultério, é porque realmente houve alguma coisa que inflou o relacionamento e fez com que houvesse essa ruptura. Uma ruptura muito grave, tanto por parte da mulher como por parte do homem, né? Então, eu acho que quando as duas pessoas se unem através dos laços do amor, ou mesmo que não haja tanto amor assim, mas é necessário que haja o respeito, a consideração, o compartilhamento e a solidariedade. E o adultério representa a negatividade de tudo isso. E tudo que é bom, o adultério representa a parte negativa, né? Porque é uma afronta. E dificilmente uma das partes sai sem se machucar numa jogada dessa. É muito difícil, é algo muito terrível e provoca lesões morais e muitas vezes passa para outra vida. Não termina nessa vida, não termina. É quase que imperdoável. Fátima. É muito delicado, porque quando Jesus vai conversar a respeito da mulher adúltera, Amélia Rodrigues, ela tem uma página onde ela comenta que aquela mulher não adulterou sozinha. Uhum. Né? E o esposo dela, pela negligência e maus tratos, ele de alguma forma, para aquela alma ainda muito débil, ele abriu portas que levasse ao adultério. Então, quando nós fazemos um comentário, nós nunca podemos ser incisivos acusando ninguém, porque cada situação tem vários ângulos e nós às vezes só estamos fazendo a leitura de um. Né? O que não podemos deixar de compreender é que o adúltero é aquele que não foi capaz de ser fiel a si mesmo. Então, na realidade, no adultério há traição. E quando nós vamos estudar a vida, ninguém trai ninguém, cada um trai a si mesmo. Uhum. Cada um trai os seus próprios compromissos, né? a sua situação, a sua condição. Pessoal, nossos amigos aqui do Facebook, mandar um abraço aqui para Berta Pereira, para Ana Lúcia Dietrich, Ana. Que nome bonito, hein, Ana? A Mara Valnei, Jorge Luiz do Carmo, obrigado, Jorge Luiz, está sempre compartilhando conosco aqui. A Berta Pereira, a Cláudia Rayan, Carmen Lúcia, a Berta Pereira de novo aqui. Carmen Lúcia é minha amiga. Sua amiga do Facebook. A Ingrid Regufi Soares também conosco aqui. Obrigado a todos vocês aí participando conosco via Facebook. Pedimos a vocês que compartilhem, que convidem outras pessoas a compartilhar conosco. Temos agora 60 pessoas ao vivo aqui participando, 62 participando conosco. Vamos aumentar esse número, vamos chegar aí aos 100 pessoas ouvindo falar dos ensinamentos de Jesus. Djalma, a Marlene, lá de Magé, ela faz uma pergunta aqui, que as pessoas têm umas perguntas aqui, né, bastante interessantes. Ela diz, quanto tempo pode viver diretamente conosco uma gênera? E como ele faz para se alimentar? Você tem essa informação? Se não tiver, fica tranquilo. Olha, minha querida amiga, o agênere seria, segundo consta das informações espíritas, um espírito que fica materializado aqui na Terra por um tempo mais longo, bem longo. Nós temos um caso no livro de Tobias em que um agênere ficou ao lado de um general judeu durante mais de um mês, orientando ele para o combate. Está lá na Bíblia, é isso. Mas a alimentação do espírito aqui é a mesma que ele tem no mundo espiritual, a alimentação fluídica. O fato de ele estar aqui na Terra não quer dizer que ele vai se alimentar com arroz, com feijão, porque ele não tem mais os órgãos físicos para executar isso. Ele não tem mais um estômago físico para digerir, nem a boca. Né? Então, o que ocorre é o seguinte, ele continua se alimentando com a alimentação fluídica do mundo espiritual. Né? E com os recursos da natureza, porque tudo que nós temos materializado está desmaterializado no espaço em átomos, né? O oxigênio, o hidrogênio, o carbono, o azoto e as diversas combinações. Então o espírito mais evoluído, ele se alimenta com esses recursos que ele retira do próprio espaço, da própria natureza. Né? Agora, enquanto ele não consegue essas informações, ele é alimentado através de quitencências espirituais ou sopinhas fluídicas, né? Como dizem lá no mundo espiritual, né?
sopinha com gosto de inhame, eu vou adorar encontrar uma sopinha com gosto de inhame, porque eu gosto muito de inhame. Mas ela será sempre fluídica, não será material, né? Porque não estamos, lá no caso da morte, depois da morte, não estaremos no mundo material. Então, esses companheiros passam aqui, dizem até, existe até as más línguas, como se diz, falam que Jesus era um agênero, né? Alguns autores até que não kardecistas, mas dizem que Jesus fingia que comia, o que é uma, né, sinceramente, uma heresia, né? Sinceramente, né? Jesus, uma das pessoas mais sinceras do mundo, a mais sincera do mundo, não iria mentir para os seus adeptos, né? Para as pessoas como nós. Então Jesus esteve aqui realmente, comeu, bebeu, dormiu como qualquer mortal. Agora é claro que tinha menos necessidade do que nós, com certeza. Como os monges do Tibete também têm menos necessidade do que nós. Claro. E não são agênios coisa nenhuma. Perfeito. Então não há necessidade de ser agênio para ser comedido. Até mesmo nós, se quisermos sermos comedidos, e eu já sou bastante, eu acredito que a Maria também, você, não, assim, em relação ao que éramos antes, somos mais comedidos, né? E vamos ficar cada vez mais. Vamos quintessenciando nosso paladar, o sabor das coisas, a visão, tudo, à medida que vamos evoluindo. Mas o próprio espaço sideral dá condições para que os espíritos possam se alimentar com dignamente, como disse Jesus no Evangelho, quando ele falou: as aves do céu não plantam, não colhem, e os lírios também não. E se alimentam com dignamente. Perfeito. Alguma coisa, Fátima? É. O espírito desencarnado, a alimentação dele vai ser o pensamento, não é? Quando pelo Dona Ivone fala daquela senhora que preparava o caldo, e aquele companheiro lá, quando pegava o caldo para tomar, ele via pedaços de corpos. Por quê? Porque o pensamento dele estava impregnado de uma consciência intranquila, não é? Uhum. Então é só questão de pensamento. É, e Jesus falava também, a minha vontade, né, o meu alimento é cumprir a vontade do Pai. E quanto a tempo, Marilene, não há um tempo determinado. Ele só pode ficar 3 dias, 5 dias, 10 dias. Não existe. Isso depende da missão de cada um, depende da necessidade de cada um. Me lembro lá do livro de Tobias, né? Da Bíblia, onde aquele espírito passa, sei lá, uma temporada ali ao lado daquela pessoa. Não necessariamente tem um prazo determinado. Isso depende de cada um. E quando se fala em termos espirituais, sempre depende do adiantamento do espírito. Certo, Marilene? Me permite mais um adendo em pequeno? A minha mãe me contava uma história, o companheiro de viagem, que eu coloquei no meu livro História da Vida Eterna e Histórias, Contas e Lendas. É de um companheiro, um rapaz que saiu de uma fazenda para ir para a cidade grande, para dentro de uma quantia muito grande, e ele tinha sido muito bem educado pelo pai, assim, uma pessoa caridosa, amorosa. E ele passa pela cidadezinha e viu moradores da cidadezinha, mais ou menos uns 15 pessoas, surrando um cadáver. O cara estava com o cadáver, arrastava, bate ali. E ele perguntou: por que estão fazendo isso? Não, porque aqui quem fica devendo, morre devendo, tem que levar uma surra de ser enterrado. Ele falou: não, quanto é que é? Aí pagou o enterro, pagou tudo, depois ele foi embora. Andando com a sua trouxinha, 2 quilômetros à frente, ele encontrou um cara na beira de uma fonte e começaram a andar junto. E esse cara tinha uma visão incrível, ele viu uma cobra que ia passando, né? Detectou uma água que estava poluída, poderia matá-lo, quer dizer, sempre tirando ele do perigo. Quando chegou na cidade, ele arranjou um emprego para ele. Depois estava tudo organizado, que ele estava 100%, né? Ele então aparece à noite para ele, que estava, os não aparece para ele à noite, ele despediu dele. Depois ele aparece para ele e diz: eu sou aquele espírito que você pagou o enterro lá atrás, entendeu? Era um agênero. Era um agênero. Só ficou com ele o tempo suficiente para que ele pudesse se instalar. Então, minha mãe contou a história, eu coloquei a história muito bonita, um companheiro de viagem. Perfeito. A Berta Pereira, cheguei na hora. Que bom, Berta, seja bem-vindo aí à sua chegada na hora. E aí ela aproveita para perguntar aqui, Miranda, via Facebook, ela gostaria que alguém aí me explicasse sobre aquela passagem do reino e Lázaro na Bíblia, sobre céu e inferno. Como é que se explica aquela situação da passagem de Lázaro lá na Bíblia, segundo a doutrina espírita? É, o estado de consciência. No Evangelho, Kardec selecionou essa passagem, né, o rico e Lázaro. O rico simboliza aquela criatura que no mundo tem as oportunidades materiais e esquece que elas são transitórias. E se locupleta quando está encarnado com tudo que os sentidos apelam, né? E esquece que a riqueza no mundo ela tem a utilidade maior de facilitar a vida de todos, não de beneficiar somente aquele que teve a oportunidade de conquistá-la. E Lázaro simboliza justamente aquela criatura que viveu no mundo privado do básico, né? Na hora das necessidades dele, contava com muito pouco,
mas que não era revoltado. Né? Lázaro simboliza aquela criatura que está passando por privações materiais, mas não se revolta contra Deus. Porque o que faz Lázaro estar bem quando desencarna, não é o fato dele ter passado por uma situação difícil de saúde, ter sido privado de coisas materiais, mas a resignação dele ao passar por essas provas sem rebeldia. Alguma coisa, Djalma? Quer sentar aí? Não, ela colocou bem, amiga. Exatamente. A resignação, porque sofrer todo mundo sofre. Agora, sofrer com resignação não é para qualquer um, não. É difícil. É muito difícil. Geralmente, eu brinco muito, mas é verdade. Geralmente, a pessoa cai na churumela. Ai, meu Deus do céu, ai, meu Deus do céu. Aí o negócio fica feio. Perfeito. A Jocely, lá do Leblon, perguntou qual o nome do livro do Flammarion que foi citado aqui no programa anterior. Aliás, anterior do anterior, né, Jocely? Fim do Mundo. É, O Fim do Mundo. O livro chama-se O Fim do Mundo, escrito por Camille Flammarion e é editado pela Federação Espírita Brasileira. Eu adoro esse livro. É um livro muito interessante, um livro muito bom, tá bom? Maria de Fátima, a Maria de Lourdes, sua meio-xará lá de Niterói. Frequento uma casa espírita há muitos anos. Porém, meu marido agora quer que eu deixe de frequentá-la, alegando que trago de lá coisas ruins para casa. Tentei explicá-lo que nessa casa só fazemos o bem, estudamos o Evangelho e as obras de Kardec e de Francisco Cândido Xavier. Mesmo assim, ele não aceita e diz que tenho que escolher entre ele e o centro. O que devo fazer? Eu acho até que nós já respondemos isso aqui a Maria de Lourdes, né? Mas, como ela mandou de novo a questão, talvez ela não tenha ouvido a nossa resposta. O que que se possa dizer para Maria de Lourdes lá de Niterói? Em nossa vida pessoal, as nossas decisões são de foro íntimo, né? Ninguém pode receitar o que você deve fazer na sua vida junto às decisões com seu marido. O que nós podemos dizer é que são muitos aqueles que vivem uma situação semelhante, que professam, têm uma ideologia, têm uma filosofia de vida e convive com pessoas, com esposo, com filho, que têm uma outra orientação religiosa. Quer dizer, se nós soubermos ter um pouco mais de tranquilidade, nós conseguiremos vencer tudo isso sem maior tormento. Né? Quando ele diz assim, não quero que vá à casa espírita porque você traz vibrações inferiores. Olha, dentro da nossa casa, os inferiores somos nós. Então, estejamos na casa espírita, ou na rua, ou na igreja, a inferioridade vai retornar para casa porque somos nós. Não é? Então, nós temos que cuidar das nossas inclinações para que a nossa assistência espiritual melhore. Vai discutir com seu marido? Você tem que saber aquilo que você tem condições de tomar a decisão e assumir. Né? Na minha vida pessoal, eu saberia como agir, mas nós não estamos aqui para falar da vida pessoal da Miranda. Uhum. Então, ore, faz o culto do Evangelho do Lar, conversa com seu companheiro, evita entrar em litígio, entendeu? Porque não é o centro que vai fazer de você espírita, mas você pode dar uma pausa fazendo o culto do Evangelho do Lar, trabalhando isso com respeito, com dignidade, e as coisas vão para o lugar. Porque ele pode estar sofrendo uma influência de uma espiritualidade que não quer você harmonizada e quer gerar tumulto dentro de casa. Uhum. Alguma coisa para dizer para a nossa amiga? Eu queria elogiar a Maria porque ela abordou muito bem. No início, logo é melhor abdicar ao centro espírita para que haja harmonia. Ela continua fazendo prece, continua o culto no lar, continua fazendo o trabalho que ela fazia. Agora, até ela se harmonizar. Agora, romper definitivamente com o esposo para ficar no centro espírita não vai resolver absolutamente nada, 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 nada. Ela precisa se refletir melhor, né? E talvez ela não esteja passando as informações precisas do que se faz no centro. Ela pode se afastar e aos poucos ela vai minando essa resistência dele com os exemplos. Joana de Cusa pensava que seguir com Jesus seria abandonar o esposo. Exato. Não é? E não foi. Perfeito. Bem, a gente tem aqui muitas perguntas que já chegaram de hoje. As da semana passada conseguimos responder, então vamos, após o intervalo, vamos começar a responder as questões de hoje. Fechamos aqui o nosso primeiro bloco. A gente volta em alguns minutos. Um abraço, até já. Você está ouvindo pela Rádio Rio de Janeiro o programa Respondendo aos Ouvintes. Muito bom ter você no Clube da Fraternidade. Graças à sua contribuição é que este programa está no ar pelas ondas amigas da sua Rádio Rio de Janeiro. Obrigado, obrigado. A emissora da fraternidade.
conheça a revista Cultura Espírita. A cada mês, artigos e crônicas sobre temas de diversos campos, filosofia, ciência, psicologia, espiritualidade, que ampliam o nosso conhecimento. E uma página especial em português e em Esperanto. Cultura Espírita, grande circulação no Brasil e em mais 18 países. Leia e assine Revista Cultura Espírita, uma publicação do ICEB, Instituto de Cultura Espírita do Brasil. Informações e assinaturas 2224-1060 ou pelo e-mail revistaculturaespirita@gmail.com. O mundo tem perguntas, o Espiritismo pode oferecer muitas respostas. Fique por dentro dos temas da atualidade à luz do Espiritismo. Conheça a revista CELD, uma publicação mensal do Centro Espírita Leon Denis, que aborda grandes temas do cotidiano à luz da doutrina espírita. Assine já e receba a revista em sua casa por um ano com desconto de 33%. São 12 edições por apenas R$ 79,90. Frete grátis e você, ao se identificar como ouvinte da Rádio Rio de Janeiro, fazendo a sua assinatura anual, ganhará mais uma revista de brinde. Contatos, e-mail, distribuidora@leondenis.com.br ou ligue 21-2452-7700. Revista CELD. Leia mais, reflita mais. Valorize sua casa e seu escritório. Persianas Piauí. Confeccionadas em PVC, alumínio, madeira e tecidos, com ou sem blackout, dividem seu ambiente com elegância. Persianas Piauí também tem cortinas rolo em voal, romana e japonesa. Se o projeto pede divisórias, portas, pisos, box e forração, contrate também Persianas Piauí. Atendimento VIP, consultores especializados, instalação grátis e facilidade no pagamento. Persianas Piauí, há 37 anos no mercado de decoração e interiores. Peça agora seu orçamento. persianaspiauí.com.br ou ligue 2593-3534. 2593-3534. Persianas Piauí, a arte de bem servir. Não perca, toda segunda-feira ao meio-dia, programa Sorriso na Rio. Temas como saúde bucal e vários outros ligados à saúde humana, aqui na Rádio Rio de Janeiro. Os Institutos Federais de Educação, Ciência e Tecnologia oferecem mais de 2 mil cursos de nível médio e superior em todo o país. E o Ministério da Educação já investiu 2,16 bilhões nestes institutos em 2017. Com isso, 326 obras foram concluídas. Capacitação de professores e novos polos de inovação estão entre os benefícios. Fique atento ao prazo de inscrição dos cursos nos institutos federais do seu estado. Ministério da Educação, Governo Federal, Ordem e Progresso. Querido ouvinte, esta é a oportunidade para ajudar a Casa de Francisco Acolhimento, que recebe do INCA doentes terminais, oferecendo-lhes morte digna e afeto aos abandonados na dor. No dia 26 de novembro, às 14h, participe de evento beneficente, que vai ajudar a instituição a pagar 13º salário de seus funcionários e férias. Vai ser no Teatro da Câmara, na Cidade das Artes, ao lado do Terminal Alvorada. O jornalista André Trigueiro fará a palestra com o tema O Amor em Tempos de Transição Planetária. Logo depois, Cine Debate com o filme Deixe-me Viver. Informações e vendas antecipadas 3209-1811. No site da instituição casadefrancisco.com.br. Livraria Espírita Joana de Ângeles, Rua do Catete 347, Loja 11, Largo do Machado. Ajude, esta causa também é nossa. Sua presença fará toda a diferença. Horas e 29 minutos. Voltamos a apresentar Respondendo aos Ouvintes. Apresentação Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, estamos de volta com o programa Respondendo aos Ouvintes. E hoje, os nossos convidados aqui, a Maria de Fátima Miranda Vasconcelos e o nosso amigo Djalma Santos, que começamos a responder, a conversar com os nossos amigos aí do outro lado do rádio, eu ia dizer da telinha, mas da telinha também, né? Da telinha do computador, da telinha do celular, do tablet, enfim, de onde você estiver, você pode participar conosco do programa Respondendo aos Ouvintes.
pelo nosso telefone fixo, 3386-1400, ou pelo nosso WhatsApp, que é 98486-7633, e também pelo Facebook oficial da rádio. Nós queremos agradecer muito aqui os nossos amigos do Facebook, a Carmen Lúcia Rocha, a Mônica Mello, a Heloísa Helena, a Isabel Mirandela, Kátia Regina, Henrique Fernandes. Opa. Henrique. Aí, Henrique participando aqui conosco também. Iluminado. Obrigado. Né? Mônica Nascimento, e Denise Loureiro, Rui Gomes, Cleide Yassi, ou Yassi. Depois eu respondo a cada um de vocês aí pessoalmente pelo computador quando eu chego em casa. Na primeira oportunidade que eu tiver, porque sai daqui e vou para o consultório. Mas quando eu chego em casa, primeira oportunidade, eu respondo a cada um de vocês. Tá bom? Um grande abraço para vocês e muito obrigado aí por estar participando conosco do programa Respondendo aos Ouvintes. Maria de Fátima, a sua outra quase xará lá de Niterói, Maria José, como entender essa modernidade de gênero? Como nós podemos entender esse assunto? Como ajudar uma adolescente de 13 anos que está com depressão e essa situação de gênero e ela não tem religião? Ô Maria José, me permita começar aqui pela última parte da sua pergunta, que eu acho que é a parte mais importante. E aí um pouco que me diz mais respeito, me diz mais direto ao assunto. Como ajudar uma adolescente de 13 anos com depressão? Tendo muito cuidado. Depressão é uma doença grave. E boa parte dos depressivos tentam suicídio. A depressão é uma das maiores causas de tentativa de suicídio. E num adolescente, isso agrava bastante. Então, tenha bastante cuidado com isso. Eu não sei se é a adolescente, a sua parente, enfim, mas ela precisa de compreensão, ela precisa de respeito, ela precisa de carinho, ela precisa de ajuda, ela precisa de tratamento. Você diz que ela não tem religião. Não tem importância. Não é a religião que salva ninguém. É fora da caridade que não há salvação. Não é fora do espiritismo, ou fora do catolicismo, ou fora da igreja, ou fora da verdade, como coloca Kardec lá no Evangelho segundo o Espiritismo. Então, a parte da depressão, converse com essa menina e ofereça a ela a possibilidade da ajuda. Diz a ela que isso não é normal, que isso é uma doença grave, que pode gerar consequências muito ruins. Quem tem uma crise de depressão, normalmente vai ter uma segunda, vai ter uma terceira. Então, é um assunto sério que precisa de muito cuidado. Ofereça a ela a oportunidade de buscar um terapeuta, já que ela não tem religião e você tem. Coloque você o nome dela lá na reunião de irradiação lá do centro, reunião de desobsessão, nas preces, enfim, para que você possa ajudá-la da melhor maneira possível. Mas a melhor maneira é respeitar a doença dela, porque isso é uma doença. Tá bom? Fátima, a outra parte é que ela fala do gênero, de ideologia de gênero, alguma coisa que você queira colocar? Na realidade, o que é novo é a nomenclatura. Uhum. Né? Porque as necessidades e os conflitos do homem estão presentes entre nós desde que o homem chegou à Terra. E o que nós temos que fazer dentro da orientação de Jesus é pautar o respeito em qualquer situação. Né? A orientação da doutrina espírita é que nos transformemos em pessoas de bem, melhores. Agora, a orientação sexual de cada um, temos que aprender a respeitar. Fénelon, ele tem uma frase que diz assim: não devemos julgar aquilo que não temos condições de compreender, porque quem compreende já não julga. Uhum, perfeito. E lembrar, Maria José e ouvintes, esse é um tema bastante recorrente, as pessoas estão sempre perguntando, sempre falando sobre isso. Todo programa que a gente faz aqui tem sempre alguém perguntando, comentando sobre isso. Vamos lembrar que isso é uma ideologia, tá? É uma ideologia, isso é uma ideia, isso é uma crença de algumas pessoas. E que a ciência comprova que nós nascemos, sim, homens e mulheres, sim, machos e fêmeas. É claro que há exceção, há conflitos. Sim, há muitas pessoas com conflito de gênero.
muitas crianças que nascem em conflito de gênero. Mas nós estamos pegando a regra pela exceção, a exceção pela regra, desculpa. Nós estamos pegando a exceção, sim, pela regra. Não, não vamos problematizar onde não existe problema. E grande maioria, a esmagadora maioria das crianças ou das pessoas não tem essa dificuldade de gênero. Ela sabe perfeitamente que ela é homem ou que ela é mulher. Ela não tem essa dificuldade. E nós resolvemos problematizar isso. Então não é por aí que nós vamos ajudar. Se a criança tem uma dificuldade, aí sim, vamos nos colocar, como eu disse aqui, para a menina aqui com depressão. Vamos nos colocar à disposição para ajudá-las. E existem muitas maneiras de ajudá-las. E a ajuda maior, como disse a Fátima, é o respeito. No livro Vida e Sexo, do Chico e do Emmanuel, ele fala não a proibição, mas o respeito. Logo na introdução do livro, lá do Vida e Sexo, ele dá uma belíssima lição sobre como nos comportar diante da sexualidade de cada um. Isso é uma questão de foro íntimo de cada um. Então não vamos colocar diz que todas as crianças têm problemas de gênero, porque não tem. É uma grande minoria, ou uma pequena minoria, né? Uma pequena minoria tem esse problema. Obviamente que tem. Não vamos ignorar. Mas não dá para generalizar. Tá bom, Maria José? Vamos viver a nossa vida naturalmente. Criança é criança, menino é menino, menino é menino. Isso não quer dizer que eu não posso brincar com outro, não posso brincar de carrinho, brincar de bola, brincar, fazer comidinha. Tudo isso é possível. Não tem nada demais. Mas não vamos, né, colocar problemas onde eles não existem. Tá bom? Maria de Fátima. Alguma coisa, Djalma, que você queira acrescentar aí? Acho que foi dito tudo. O importante é a paciência. Tem que ter muita paciência, porque não é uma coisa que se cura, que se resolve de uma hora para outra. Paciência e, de preferência, arranjar uma atividade. No caso do adolescente, é muito importante que tenha uma atividade. Nós curamos uma companheira certa vez no centro de Bituruna, colocando ela para tomar conta de criança aos domingos. Ela gostava muito de criança. Estava com uma depressão que não passava. Foi a vários médicos, nunca se via. Então colocamos ela para tomar conta das crianças aos domingos e, com um espaço de quase um ano, ela recuperou. Hoje em dia é uma senhora professora, faz palestra e tudo. Então, se você encontrar alguma coisa que o adolescente goste, né, também não pode dar uma função que não queira, que não goste, ele pode se recuperar através do trabalho. O trabalho ainda é a melhor terapia para tudo, né? É, perfeito. E depressão, é claro, se você ocupar seu tempo. Exatamente. Agora, há situações, lembramos sempre aqui, que há necessidade de um produto químico. Muitas vezes, a necessidade do químico, do psiquiatra, receitando o remédio. E a terapia, sempre. A psicoterapia, sempre. E a parte espiritual, para mim, pelo menos, eu acho importantíssima. Se a pessoa não tem religião, ok, vamos respeitar a posição dela. Mas a parte química e a parte psicoterápica é importantíssimo. A química nem sempre, às vezes é possível você sair de uma depressão sem a química, mas sem a psicoterápica, porque aí o Djalma está dizendo, um trabalho no centro, isso foi a terapia. Então isso foi uma maneira, é um labor terapia que a gente usa, o termo que a gente usa. Então pode ser por aí também, tá bom? E não dá uma carga muito pesada. Eu te disse que eu passei por isso com um filho meu, vocês acompanharam o meu drama. Então é o seguinte, não adiantaria nada se você vai ter que fazer o culto lá, porque não sabe fazer. Sim, eu fazia com ele ouvindo, quer dizer, você faz e a criança e o adolescente ouve. Com o tempo ele passa a fazer sozinho. Perfeito. A Ivone, lá de Jacarepaguá, Maria de Fátima, pergunta aqui. Um casal que vive juntos por 8 anos, sem se casar, resolve se casar. Depois de um ano, se separam. Como a doutrina explica essa situação? Olha, a doutrina deixa claro para nós que o casamento é a palavra empenhada, né? Ora, se foi no civil, se foi na igreja, o vínculo afetivo é um compromisso. Como vai ficar depois? Como é que vai, depois que rompe isso? A consciência de cada um vai apontar aquilo que poderia ter sido melhor. Uhum. E lembrando a nossa amiga Ivone, que a doutrina espírita não é responsável, né, pelas nossas decisões. Eu, por ser espírita, eu tomo uma decisão, mas a decisão é minha. A responsabilidade é minha, não é da doutrina espírita. E a doutrina espírita não explica, né? Como é que a doutrina explica isso? Não explica, né? Isso é decisão de cada um, isso é a vontade de cada um. E não é porque eles colocaram no papel,
o casamento, que separaram depois. Separaram porque iam se separar de qualquer maneira, isso estando aí, ou não, né, casados oficialmente. Perfeito. E também porque antes eles viviam, agora passaram a conviver. Conviver já é complicado. Né? Viver, todo mundo vê. Agora, conviver, aí fica difícil. É. A senhora Yarley, acho que é aí, é a senhora assim, senhora Yarley lá do Rio Comprido, Yarley de Freitas. Ela perdeu um amigo em um acidente de avião, há um ano atrás. Estava em casa e a minha campainha tocou. Minha sobrinha foi abrir e não tinha ninguém. Mas eu vi que foi o meu amigo que entrou. O espírito dele entrou. Ele estava todo sujo, empoeirado, parecia sujo de carvão e com os olhos fechados. Passou pela minha sobrinha e foi atrás dele. Quando chegou na área, ele sumiu. Já havia visto outros espíritos. Ela já havia visto outros espíritos. Mas todos com os olhos abertos. Por que que esse estava com os olhos fechados? Pergunta de Djalma. Olha, as aparições são normais, principalmente após o desencarne. E de preferência para videntes. Ela, de alguma forma, ela é uma clarividente. Ela consegue ver espíritos, né? E muitas vezes, companheiros que têm morte, no caso ele foi violenta, podem sim se manifestar através de médios, né? Pode se manifestar. Isso é muito comum, né? Logo depois da morte, o espírito se manifestar para a vida. Então ela viu realmente, aí não há erro aí, ela viu realmente. E o fato de ele estar naquela condição, porque ele está desarvorado, está desequilibrado, com certeza. As pessoas não gostam nem que a gente fale isso, mas é verdade. A morte boa é a natural. A morte por violência, qualquer tipo de violência, não é uma morte boa. Automóvel, suicídio, tudo. Fala-se muito do suicídio, a pessoa esquece que uma morte através de uma batida, a pessoa correndo a mais de 100, é ruim, ou não é? Ele está fazendo alpinismo, a pessoa que está fazendo alpinismo e cai lá de uma altura de 2.000 metros, 1.000 metros, sabe que está correndo risco de um acidente, naquela geleira com aqueles esqui a mais de 200 km por hora. Então, a morte por violenta é uma morte perigosa. Eu tenho pedido muito a Deus para morrer em cima da cama. Meu sogro morreu há 3 meses atrás, estava sentado na poltrona da sala, fechou os olhos e dormiu. Morreu. Mas que beleza, né? Eu tive um pouquinho de inveja, viu? Já vai carimbar o passaporte? Vamos esperar com calma. Vamos com calma. A Mônica lá de Jacarepaguá. A homossexualidade é considerada pelo Espiritismo como distúrbio mental? Não, Mônica. A Organização Mundial de Saúde diz que a homossexualidade não é doença. Kardec teve o cuidado de associar ciência e espiritismo. Ele fala ciência espírita. Portanto, o espiritismo não pode contrariar a ciência. Kardec chega a dizer que se a ciência comprovar que algum ponto do espiritismo está em desacordo com a ciência, que se mude esse ponto do espiritismo. Então, não, homossexualidade não é um distúrbio mental, não é uma doença mental, aliás, não é uma doença segundo a Organização Mundial de Saúde. E aí, de novo, eu sugiro a você que leia o livro Vida e Sexo, do André Luiz e do... André Luiz, não. Do Emmanuel e do Chico Xavier. Tá bom, Mônica? Um grande abraço para você. O Enéas, lá de Brás de Pina. As doenças que adquirimos na terceira idade vêm dos nossos antepassados? Não, Enéas, não necessariamente. A doença que eu tenho hoje eu, por exemplo, estou com uma gripe danada aqui, com a garganta ruim, não vem do antepassado. Aí foi descuido meu, né? Baixa imunidade, enfim. Tomou banho de água quente. Banho de água quente saiu no vento, enfim. Mas nós criamos as nossas dificuldades. Elas não vêm do passado. Algumas doenças são hereditárias. Mas não dá para dizer que todas as doenças são hereditárias. Né? O câncer de mama hoje, por exemplo, já tem um aspecto comprovado cientificamente que há um caráter hereditário nisso. Mas nem todos os cânceres também são hereditários. Então a gente tem que ter cuidado para não generalizar o que eu falei a respeito da ideologia de gênero. Não vamos generalizar essa coisa. Tá bom, Enéas? Um grande abraço para você. Aqui o José Luiz de Vicente Carvalho, aqui para o Djalma. Por que existe ainda algumas casas espíritas,
alguns membros de casas espíritas. O texto dele aqui é grande, mas em resumo ele diz que não gostam das obras de André Luiz ou que não estudam as obras de André Luiz e, segundo ele, chega a desvalorizar as obras do André Luiz. José Luiz lá de Vicente Carvalho. Olha, José Luiz, pelo que eu sei, existe quase uma unanimidade a respeito de André Luiz. Eu não tenho assim conhecimento, se você está falando, eu acredito. Mas eu não tenho conhecimento de nenhuma casa que tenha essa versão que você se refere aí a respeito de André Luiz. É um autor considerado, um autor da FEB, né? A FEB o adotou. Os livros são maravilhosos, todos eles, você não vê assim falta de lisura em nenhum dos seus livros. E agora talvez algumas casas não adotem ele, como não adotam outros autores, não é só ele, não adota o Bezerra, não adota a Joana de Anjos, quer ficar somente com Kardec, né? Agora, esse leque, esse horizonte maior, está se estendendo agora, quase todas as casas, já até agora se estuda a doutrina do Espírito e estuda as obras paralelas também. Todas as casas que eu conheço agora tem um estudo, tem um dia só para estudar a obra da Joana do Anjo, João de Anjo, do Emanuel, do Bezerra de Menezes, e até de autores encarnados. Eu conheço uma casa que estão estudando o Richard Simonetti, o livro do Richard Simonetti. O que é bom, não importa que seja de encarnado ou desencarnado, não importa que seja de Kardec ou que seja outro autor, e mesmo porque o André Luiz se mostrou kardecista, quer dizer, é um autor ligado a Kardec, um autor que tem assim, uma identificação muito forte com Kardec. Então, eu não tenho conhecimento. Agora, se fazem isso, não é correto. Com certeza não, porque é um autor admiradíssimo. Quer dizer, não há quem não goste do André. Eu, por exemplo, sou fã incondicional do André. Estou com dois livros dele lá, leio todos de uma página cada um. Uma coisa... importante é saber que André Luiz não fica nem um pouco chateado com isso. Ah, sim, perfeito. Né? É. Porque o que ele falou, o que ele escreveu, estava sendo muito bem assessorado por Dr. Bezerra de Menezes, por espíritos acima do Dr. Bezerra de Menezes, e um homem de bem doou a sua vida para que essas obras chegassem até nós. Uhum. Então, a casa pode não estudar, mas não pode proibir quem quer estudar. É, e lembrando, Zé, que a diretoria da casa... tem um direito lá, né, regulamentar, enfim, lá, bota no estatuto, de aqui nós só vamos estudar Kardec, ou não vamos estudar o autor X. É um direito da pessoa, e que não influencia em nada. Sim. Meu gosto ou meu desgosto por um determinado autor. Eu vejo aí muitos livros, não vai citar obviamente aqui, ditos livros espíritas, ditos mediúnicos, que são simplesmente horríveis, e que são, que vira best-seller. Então, a gente tem que ter cuidado ao classificar, ao criticar isso. Mas não vamos criticar os dirigentes da casa que não querem. É um direito deles. Eles não querem, ok, tudo bem. É um direito deles, tá bom? Gesselano da Dino Lopes, um abraço para você. Gesselano, não dá para a gente colocar essas suas colocações aqui como um ponto espírita. Né? O espiritismo tem outros objetivos. O espiritismo quer que o homem evolua, que o homem cresça, que nós nos cresçamos espiritualmente, moralmente. E a vida para o espírito é a vida espiritual, não é a vida material. Então não adianta salvar a alma, salvar o corpo e perder a alma, né? Como disse Jesus, né? Salva o corpo e perde a alma. A gente está buscando crescer em termos de evolução espiritual, tá bom? Gesselano, um grande abraço para você. Fátima, como é que é a nossa amiga Marise Pereira, lá de São Gonçalo, não, é Cláudia de São Gonçalo, Frequento uma casa nesta cidade e sou muito envergonhada. Lá diz que quem não quer fazer palestra é puro orgulho. Gostaria de saber se na visão espírita eles estão certos. Eu aprendo muito com essa rádio. Obrigado aí, Cláudia, pela sua participação. Estão certo lá as pessoas que dizem que é puro orgulho quem não quer fazer palestra? Olha, se você não se sente bem, se você acha que não tem habilidade para isso, você não pode ser forçada a nada, não é? Agora, se você tem uma fluência na palavra, você gosta de estudar, você busca ser coerente naquilo que você estuda e raciocina quando você fala, aí fica de fora o íntimo. Mas quando diz orgulho, quer dizer... o que nós compreendemos, segundo o que a dona Joana de Ângeles fala, é que a timidez é orgulho. A timidez nossa é orgulho, porque a timidez é um mecanismo de defesa para que nós não venhamos nos expor à opinião do outro,
que é um bloqueio para que a gente também não possa crescer. Porque quando o outro opina a nosso respeito, não é que ele está certo ou errado, mas nos dá a oportunidade de aprender a lidar com a opinião dele sem nos perturbar. Né? Agora, o simples fato de você não querer fazer palestra, que é orgulho, eu não vejo nada na doutrina espírita que possa afirmar isso. Se você não tem habilidade, não tem dom, não está interessado, você não é obrigado. É, realmente, a timidez, a gente sempre coloca isso aqui, que na maioria das vezes, claro que também não dá para generalizar, englobar tudo. Mas na grande maioria das vezes, sim, é um orgulho. Eu não quero expor as minhas mazelas. Eu não quero me submeter a uma situação em que eu possa errar. E muitas pessoas, até em consultório, acham que eu não posso errar. Eu não poderia ter errado. Mas eu não posso errar. E ela fica insistindo naquele tema de que ela não pode errar. E aí eu pergunto a ela, né, quem nesse planeta Terra não errou? A exceção de Jesus eu não conheço nenhum. E vamos errar muito. E vamos errar muitas vezes ainda. Que se Jesus quisesse pessoas santas, pessoas sábias, só aproveitasse esse tipo de pessoa, não teria ninguém aqui na Terra. Então somos nós mesmos imperfeitos é que temos que passar essas mensagens. E na medida que passamos essa mensagem através das palestras, do trabalho que realizamos, como estamos realizando aqui, nós estamos aprendendo também aqui. Nós não estamos só passando para o público, não. Nós estamos aprendendo aqui em conjunto com as perguntas, com as respostas, não é? Com esse compartilhamento que é realizado aqui. Até mesmo porque a nossa compreensão de erro, ela é muito interessante. O erro é a tentativa de acerto frustrada. Né? Quando eu não tenho conhecimento, quando eu não tenho experiência, as chances maiores é que eu cometa um erro. Agora, quando eu já sei que é errado e eu faço, ali já não é mais erro, é maldade. Né? Uhum. Porque a princípio, quem está aprendendo, quem está estudando, vai errar. Porque está tendo contato com situações, às vezes, a primeira vez. Mas quando eu já tive contato com aquilo, tenho compreensão que é errado, sei das consequências e eu continuo, eu não estou errando, eu estou sendo mal, comigo mesmo. Perfeito. E lembrar que nem todos têm a mesma missão dentro da doutrina espírita. Então, uns vêm para falar, outros vêm para fazer mediunidade, como Paulo escreve lá no capítulo 12, lá da sua carta aos Coríntios, na diversidade dos dons. E o Hermínio Miranda escreveu um livro chamado Diversidade dos Carismas, falando sobre isso. Então, cada um tem um dom. Então, se eu não tenho o dom da palavra, se eu não tenho o dom de falar, como é que eu vou ser expositor? Como é que eu vou fazer palestra espírita? Sem nenhuma chance, com toda certeza. Então, eu vou fazer outra atividade no centro. Eu vou limpar, vou ajudar, vou evangelizar, sei lá. Eu vou fazer qualquer outra coisa. Receber espírito, psicografar, fazer psicofonia, qualquer outra atividade. Então, cada um dentro do seu, aí como diz a garotada, né? Cada um no seu quadrado, né? Cada um dentro do seu espaçozinho para fazer o que faz melhor. E quanto melhor fizermos, melhor para nós. Agradecer mais uma vez aqui o Luiz da Ilha do Governador, participando conosco aqui sempre. Luiz é o nosso filósofo da ilha. Antigo filósofo aqui da ilha. Obrigado, Luiz. Vou usar uma palavra aqui do João. Luiz é cascudo. Luiz é o cascudo aqui da ilha. Nós agradecemos muito aqui a participação. Lembrando da participação dele, lembrando aos nossos amigos do Facebook que nós vamos, se possível, ainda hoje, responder a todas as questões que ficaram colocadas aqui, todo mundo que fez comentário, nós vamos lá acessar mais tarde e fazer um comentário em cima dos seus comentários. Agradecendo sempre a participação de vocês, é muito bom saber que vocês estão conosco aí, participando conosco. Agradecer mais uma vez aqui a participação da Maria de Fátima Miranda Vasconcelos, lembrando aqui o Gerson, né, que fazia essa ênfase no Vasconcelos, o nosso amigo Djalma Santos, e a minha voz não foi tão ruim assim, viu? Eu consegui falar os 55 minutos aí, sem prejudicar tanto o seu ouvido aí na sua casa. Obrigado ao meu amigo ali na técnica, hoje o Fafê tem um novo na técnica, eu não sei, né? Hoje eu nem conheço esse novo na técnica aí. Obrigado. Obrigado a Leilinha lá no telefone também. E o Caio, nosso operador de câmera do Facebook. Um grande abraço a todos vocês e até o nosso próximo programa, se Deus quiser. A Rádio Rio de Janeiro, a emissora da Fraternidade, apresentou Respondendo aos Ouvintes.